Hi, I'm Kate McKinnon, and I voice the super genius villain Lulu in DC League of Super Pets. Super-homem. Eu sou a Lulu, e ordeno que ajoelhes perante mim. Oh, mas que coisinha tão linda que tu és. Olá, eu sou a Bárbara Lourenço e dou voz à excepcionalmente linda e maravilhosa Lulu de DC League of Super Pets. Sorry, this is awkward. I'm pretty sure I am the voice of Lulu because I've been recording for months now. Kate, ambas fazemos a voz da Lulu. Eu sou a voz dela em Portugal. Okay. But can you cackle like Lulu? Eu já domino a gargalhada. Gargalhada. That's good. But can you deliver a world domination plot with so much emotion and inspires an entire army of guinea pigs to rise up with you? Eu tenho o dispositivo e quando as estrelas se alinharem, ele dar-me-á o poder supremo e eu serei mais livre! That's good. But what about a devious stare? Or tapping your fingers together while devising your evil plan? Or... Kate, é um filme de animação. Não precisamos de fazer essas coisas. Ah, you're right. You seem pretty good anyway. Why don't you tell the fans a little bit about the movie? DC Liga dos Super Pets. Acompanha o Krypto e a sua equipa de animais desajeitados enquanto tentam salvar o Super-Homem e a restante Liga da Justiça de uma das vilãs mais inteligentes, bonitas, calculistas e perfeitas da história do cinema. Oh, I couldn't have said it better myself. That was gorgeous. We'll see you in cinema soon, right? 28 de julho, só no cinema.